Momento de meditação. E chamou Abraão o nome daquele lugar: o Senhor proverá, donde se diz até o dia de hoje: no monte do Senhor se proverá. Às vezes é para provar sua fé, muitas vezes. Nós lemos no livro de Gênesis, capítulo 22, o versículo 14. O profeta de Deus para esta era, o irmão Brana, na mensagem Jeová Jiré, terceira parte, a partir do parágrafo 73. Deixamos Abraão a noite passada em... Começamos com ele e no capítulo 22 de Gênesis, onde ele oferecia seu único filho, um tipo de Deus entregando seu filho. Começamos lá atrás, voltamos para falar dele de novo, da sua vida, e ainda não saímos disso. Paramos ontem à noite, por volta do capítulo 16 ou 17, creio que paramos no capítulo 15 e vamos tentar terminar esta noite, porque tenho uma mensagem
só para a cura divina, querendo o Senhor, para amanhã à tarde. E agora todo pastor está convidado. Traga sua congregação, venha aqui e fique com eles para a oração. Agora sabemos que às vezes Jesus fazia coisas e às vezes ele faz coisas. Você diz, por que então ele permite essas coisas, irmão Brana? Porque ele permite que essas coisas aconteçam? Às vezes é para provar sua fé. Muitas vezes nós e ele faz coisas estranhas, porque ele não sai e diz, eu sou isto, eu sou aquilo. Ele não faz isso. Para começar, vejam, ele faz isso para provar sua fé. Vejam, de certo, os sacerdotes pensavam que ele iria descer e falar com Caifás, um sumo sacerdote, mas como ele nasceu? Numa manjedoura, e foi totalmente rejeitado por seu próprio povo e suas próprias denominações daqueles dias. Agora encontramos uma vez Jesus falando, só gostaria de observar uma pequena citação aqui, que gostaria de mencionar. Jesus tem uma grande multidão ao redor dele e parecia que havia demais. Então notem o que ele disse: se não comerdes a carne do Filho do Homem e não beberdes o seu sangue, não tereis vida. Agora, o que vocês acham que um médico ou qualquer pessoa intelectual pensaria quando ouvessem falar de um homem que tinha fama de ser um filho ilegítimo e era considerado mais como um renegado pelo povo daquele dia, e levantar-se e fazer uma afirmação assim: se não comerdes a minha carne e não beberdes o meu sangue? Ora, eles diriam, este homem é um vampiro humano. Ora, que coisa beber o sangue de um homem e comer sua carne? Vocês da congregação, fique longe deste homem tão louco. Ele nunca explicou. Ele nunca explicou. Ele não tinha de explicar. Isso mesmo. Ele só queria ver que tipo de fé eles tinham. Vejam, vocês que creem, vocês creem. Não me importo o que alguém diga. Se eu orasse por 5.000 pessoas esta noite e todas as 5.000 morressem esta noite, de manhã eu ainda estaria orando pelos doentes. Estão vendo? O que conta é o que Deus diz, não o que as pessoas fazem. Estão vendo? E Deus, Ele disse, e se não comerdes a carne do Filho do Homem e não beberdes o seu sangue, não tereis vida em vós mesmos. Ora, que coisa! Essas pessoas, esse grupo intelectual, ora, disseram, afasta-se deste homem.
Ele é louco, é radical. Ora, ele é um vampiro humano. Comer o corpo daquele homem. Agora, ele nunca explicou isso. Agora, ele tinha consigo 70 pregadores ordenados. Ele achou que tinha uma multidão um pouco grande demais ali. Então a multidão se afastou dele. Então ele tinha os ministros ordenados ali, que havia enviado 70 deles. Ele disse: o que direis quando virdes o Filho do Homem subindo ao céu? De onde veio? Agora, ele nunca explicou isso. E aqueles pregadores disseram: este homem subindo ao céu, de onde veio? Ora, nós o conhecemos. Conhecemos sua mãe. Fomos ao estábulo onde ele nasceu. Vimos o berço em que foi embalado. Pescamos com ele, estivemos aqui nas margens com ele, e este filho do homem subiu ao lugar de onde veio. Ele veio de Belém. O que é isso de subir? Isso é demais para nós. E se afastaram dele. Ele nunca explicou, nunca. Então se restaram seus 12, e ele se virou e olhou para eles, disse: escolhi a vós os 12, e um de vós é um diabo. Ele disse: quereis ir também? Então Pedro disse aquelas grandes palavras: para quem iremos nós, Senhor? Porque temos certeza de que tu tens a palavra da vida. E eles a tinham visto tão claramente vindicada, não importava o que os sacerdotes dissessem, o que alguém mais dissesse, eles souberam ali que ele tinha a palavra da vida. Disse: tu tens a palavra da vida. E agora notamos que não importa o que os outros tenham feito, como se afastaram, aqueles discípulos foram predestinados, foram ordenados para a vida eterna. Não, eles não podiam explicar, tal qual os demais não podiam explicar, mas havia algo neles, essa representação no céu, um pensamento que Deus teve deles antes da fundação do mundo. Manifestou-se aqui e estava ligados a Deus, e tinha certeza de que era a promessa de Deus vindicada, e nada ia mudar isso neles. É cristianismo verdadeiro e genuíno. As pessoas hoje são um pouco como eram na época em que os discípulos estavam no oceano. Uma noite surgiu uma tempestade e não havia nada, não havia esperança de serem salvos. E eles ouviram vir andando sobre a água. Agora o barco deles estava imundado, e as velas quebradas e os remos perdidos, e estavam agarrados
uns nos outros gritando, e olharam lá e ouviram vir andando sobre a água e ficaram com medo dele, sua única esperança, e estavam com medo da única coisa que poderia salvá-los. Se não é de novo uma imagem, realmente hoje eles achavam que parecia sinistro. Vocês sabem, disseram que gritaram com medo, e um espírito parecia espiritual demais. É a mesma coisa hoje, mas se você fizer como eles, quando gritaram, eles ouviram aquela voz dizendo: não temais, sou eu, não temais, tem de bom ânimo. E se você observar a palavra da promessa para hoje, ouvirá aquela mesma voz falando através da palavra: sou eu, prometi fazer isso nos últimos dias. Não temais, não tenhais medo. Ponde vossa confiança em mim, o Filho de Deus, quem ele é. Creiam agora. Deixamos Abraão na presença de Elohim ontem à noite, onde ele, nós ouvimos através das promessas. E agora a última promessa antes da vinda do filho. Vemos que apareceu um homem, vestia-se com homem, comia como homem, falava como homem, e Abraão olhou para ele e se dirigiu a ele como Elohim. Elohim. Dois tinha ido a Sodoma para pregar lá, e comparamos esse cenário com o de hoje. Todos vocês se lembram da história onde paramos, exatamente como Jesus previu que seria, que como aconteceu nos dias de Sodoma, a mesma coisa está na mesma posição esta noite. Hoje eu estava sentado ali e estava pensando, e pensei em tudo isto. Ouviram que outro terremoto se deu lá e disseram, sacudindo os países de novo. E pensei, o que é isto? Sabem, ocorreu na Sexta-feira Santa. Vocês sabem, 1900 anos atrás, na Sexta-feira Santa, a Igreja rejeitou Jesus Cristo e um terremoto sacudiu o mundo inteiro, e eles o rejeitaram de novo na era de Laodiceia, como a Bíblia disse que fariam. Puseram-no do lado de fora, e este movimento ecumênico de concílio de igrejas é exatamente que estão fazendo. Estão renunciando a todos os seus ensinamentos evangélicos e tais. Como andarão dois juntos se não estiverem de acordo? Bem, não dá. Isso não funcionará
com cristãos verdadeiros e genuínos. Eles nunca receberão isto. Não, Senhor, um cristão nascido de novo nunca cairá numa armadilha como essa. É como colocares um pato numa gaiola. Ele sabe que vai para o abate. Nunca se vai levá-lo a isso. Assim nós, um verdadeiro cristão nascido de novo, fica longe disso. Agora Abraão estava ali e conversava com o homem que estava de costas para a tenda onde Sara estava. E se Abraão, o nome de Abraão, um ou dois dias antes disso, era Abrão e Saraí, e agora é Sara, a Abraão, e ele se dirigiu a Abraão pelo seu nome paternal, sacerdotal. Abraão, onde está Sara, princesa, tua mulher? Ele disse: ela está na tenda atrás de ti. Ele disse: vou visitá-lo de acordo com a promessa. O tempo da vida, em outras palavras, mais um mês, e vou visitar-te como prometi. Deus os abençoe, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém.